Estamos aqui no Araguaia, olha só que tá na lenda. Para de 170 libras, tá enganando, Dona Gisela, ela já tá aqui 10, 15 minutos. Gente, o que será no Araguaia, aqui na ponta da Ilha do Bananal. Outro lado aqui, Mato Grosso. Aqui é Tocantins, Ilha do Bananá. A Gisela tá na luta, Alô, que é peixe grande. É peixe grande. Gente, o que será? Estamos com a expectativa de 15 minutos aqui nessa lenda. Quer que eu puxe? Quer dar pra mim? Quer dar pra mim pra tirar? É o primeiro peixe. Você tem golfinho atrás? Ah, é peixe grande, grande. Tá chegando. Vai mostrar a cara aí. Umas pegadas, olha aqui, vara 170 libras. Olha aqui que eu tá envergando aqui. Eu forcei. Cacaretilha nova aí, Dona Gisela. Tá inaugurando, tá demorando. Vai ter que sair da água, vai ter que mostrar a cara aí. Que será? 180 quilos. Gente, vou ficar na expectativa com o silêncio. Cansou aí, Dona Gisela? 20 minutos. Vista, olha esse cenário. Vou pegar aqui o peixe. Soltar um pouco esse freio aí, pai. Soltar a porta aqui, o bicho é feio, cara. Olha que ele apareceu, que tu vê a luz do sol aqui, botar a cara fora. Peraí. Eu tenho que romper um pouco a filmagem aqui, vou soltar esse barco. Joga tudo fora. Pode deixar aí, sozinho. Aí puxa o topzinho lá. Isso aí, deixa aí. Esse é o esquema do Araguaia. Tem que soltar a poita. Tem que soltar as poitas. Deixar o barco girar. A poita tá indo, ó. Puxa tudo fora. Vai, puxa tudo fora. Depois foi pra baixo do barco aqui, ó. É assim mesmo. Ejaú. Tambaquizão dos 10 quilos. Vai trazer devagar, cuidado. Acho que tem que frouxar um pouquinho o freio aí. Eu tô preocupado com esse freio, porque o bicho dá uma pegada, então não vai conseguir segurar, hein? Você é peixe de 50, 80 quilos. Deixa eu te dar uma ajuda aí. Não precisa ajudar. Fogou? Vem devagar que ele tá cansando já. Ele vai que já tá cansado. Peixe grande. Tá cedendo? Isso, aí tá bom. Não, o freio tá bem legal mesmo. Não força muito. Vai trazendo com a vara. Se forçar muito a manivela, pode estourar uma engrenagem aí. Porque é peixe grande, minha gente. Não é coisa pequena, não. Sensacional. Toma aqui 25 minutos na dura. Puta, contando. Olha lá onde ficou a poita. Vamos ver, vai mostrar a cara aí. Tô achando que é tartaruga.
gigante. É isso aí. Gente, tá meio da vida. 60. Gente. Curtadinha quando puder, cara, eu não tô conseguindo. Pera aí, a gente tem que ir lá, naquela praia ali. Ali eu não consigo chegar. Vamos levar. É, caraca, você quer levar lá naquele canto lá? Vai demorar, mas vamos levar lá. Aqui é a dona Gisela, aqui com o troféu. Beijo, o primeiro maior de todos. Primeira pirarara, amor. Primeira pirarara, viu? vamos pra ela. Olha ali, nada junto com ela, dona Gisela. Vamos. Nada junto, dá um abraço, dá um beijo no rabo. Dá um beijo no rabo. Coisa linda! Nada junto! Tchau, tchau! Olha só, vai ali na correnteza. Nossa, vai ali na correnteza. Tá com medo lá no fundo. Tá aqui, tá se sente agora, depois da primeira pirarara da vida, é a maior de todas. A rainha do Pidaque do Araguá. E agora, o que que eu vou falar lá pros meus amigos pescadores? É isso aí! Traga tua mulher também, traga teus filhos, vale a pena, é isso. Cenário lindo, maravilhoso. Olha só, lindo demais. Agora
É, mano, mas você pega uma, eu tenho que pegar uma também.